a poeira me chama e eu vou aprender. Entro na roda sem ter formar e sair segredo. Vou para me defender. Eu vou no boleto, correndo ao minimal. Yeah.
eu já vou lhe contar. Quem um dia foi aluno, mestre vai se formar. Ah, senhora! Está escrito no meu destino. Bora! Ela, me dá força.
Capacete do andar,
a todas as pessoas que estão aqui presentes, principalmente famílias, amigos, vizinhos, pessoas que acompanham o nosso trabalho de capoeira, principalmente o trabalho da... Eram quatro, né, mas teve bastante imprevistos. Através de todo mundo não vai estar aqui, está machucado, está com problemas, e a gente vai fazer isso em outra oportunidade. Então hoje é a formatura de corda vermelha de três. Vou dar corda agora, não, só vou falar um pouco o que é essa festa aqui, né? Para mim uma honra muito grande, e são meus primeiros cordas vermelhas que eu estou formando, né? Eu gosto de falar corda vermelha, porque a história do mestre, ela começa antes da gente anunciar, ó, tu vai ganhar corda. Como é isso de antes? A comunidade que essas pessoas trabalham com capoeira, já mestre, os alunos. Eu lembro que isso começou comigo muito antes de eu acho que, chegando perto de contramestre, os alunos, mestre, você é meu mestre, e aí começa a coisa. Só que o mais importante é depois que você ganha a corda vermelha. Você sai da academia assim, ó. A capoeira vai cobrar, essa comunidade que também já está te chamando de mestre vai cobrar, a vida vai te cobrar. A gente normalmente ganha a corda vermelha e já está cheio de lesão, por muita repetição. Então é uma caminhada bem árdua, mas não é impossível, tá certo? Então, para mim é uma grande honra estar formando esses três rapazes aqui que eu conheço desde de pequeno, né? Muitos deles chegavam lá na academia com o pai querendo... Nessa época a capoeira um pouco preconceito, o pessoal tinha muito preconceito com a capoeira. Então antes de colocar o aluno na academia, o pai já tinha vindo conversar com ele 3, 4 vezes, saber, ou sondar como é que era a coisa. E a capoeira sempre teve pessoas que trabalhou sério com capoeira, né? Eu tenho aqui a honra também hoje de reencontrar pessoas. Ontem também encontrei pessoas que eu já não via há quase 30 anos, certo? Como, por exemplo, o mestre Mula. Já vou apresentando as pessoas. O mestre Mula é um grande amigo. Começou capoeira. Começou capoeira nós começamos na mesma turma. Aprendemos a gingar junto, né? Com o mestre Quincas, que hoje já tá fora de Recife há muito tempo. É uma satisfação ver essas pessoas aqui. Uma salva de palmas para o mestre Quincas. O mestre Paduíno. O mestre Paduíno também é dessa mesma galera. A gente saiu da mesma escola. E é uma satisfação ver essas pessoas. São pessoas que eu tenho muito respeito e orgulho, são pessoas que trabalham com capoeira, só com capoeira, se dedicaram a vida toda para isso. Então são pessoas que têm muito meu respeito. É o mestre Nó Cego também. O mestre Mulaquinho da Cascavel foi onde eu comecei meu trabalho aqui pela zona de Barra de Jangada, Candeias, Piedade, foi lá. E ele é aluno do mestre João Mulatinho, tem um grupo dele agora, mas tivemos uma boa convivência. Trocamos uma lapada também, mas não faz parte. Prazer. Eu queria chamar aqui, que veio do Ceará, ela veio de moto do Ceará pra cá. Não, ela não, mas os alunos vieram. Mestre Buxinha. Mestre Buxinha tem um trabalho muito sério em Fortaleza, né? Não é fácil uma mulher comandar um cara de macaco. Tá de capoeirista bom. Ele também tem meu respeito, né? É uma grande amiga nossa, amiga dos meninos aqui que já fazem. Eu tô fora, não tô aqui no Brasil. Mas toda vez que me fazem aqui batizado, o mestre Buxinha está aqui com o seu axé e nos ajudando. Então, queria chamar aqui também o mestre Marreco. O mestre Marreco, a gente conhece lá de Itapuama, da época do surf, da época da capoeira na rua, ele aqui contou. Pô, não lembra não, mestre, dessas rodas, tudo.
Então, são pessoas que faz tempo que não vejo. E é um prazer. Obrigado por trazer seu axé aqui. Beleza. É, Mestre Tchê estava conosco ontem. Davi, eu vou passar, para você. O mestre Macarrão, vou passar aqui pro Jean para convidar chamar o mestre Macarrão. O mestre Macarrão veio para Recife e eu fui pro lugar dele. Agora estou lá em Gravatá, tocamos aí. Mestre Abelha. Mestre Abelha, ele veio morar aqui na nossa terra, é lá do Rio de Janeiro, importado. Mestre Boneco, dependente do Mestre Boneco. E mestre não tem mais nenhum, né? Mestre Babuíno já foi apresentado. Mestre Babuíno, eu vou fazer uma ressalva aqui, que o Mestre Babuíno, quando a gente foi ontem lá da roda, que eu encontrei ele no caminho, eu fiquei muito feliz de ver o mestre Babuíno. Eu sou Papa. Eu sou Papa, meu amigo. Meu amigo aqui, ó. Professora, doutora Folozinha. Professor Aladim. Outra mestre do Parão. Desculpa aí, se eu esqueci aí de alguém. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Mestre já foi apresentado. Tá faltando mais alguém aí, galera? Já foi. Pessoal de Fortaleza. Graduado Bruno. Aluna Pantera Negra. Graduado Obama. Francilene, que graduada professora, não sei o que é que ela é. Paquita. Tá botando mais alguém? Apresentei, tá bom? A galera de casa aqui, né? Vou avançar pro piaba, pro mal piaba. Mas alguém aqui, ó, tá aqui se convidado, se acusa logo aí. Pessoal aqui, contramestre capoeira. Contramestre de água build. Professor Foca. Graduado Luan. Graduado Sininho. Tem mais alguém graduado formado aí? Formado Moenda. Formado Brady. Formado Alex. Foi meu primeiro aluno, velho. Eu dava aula da Anderson lá embaixo do prédio. Era amarelo e laranja, era escondido, nem podia dar aula. Eu dava aula pra ele lá no prédio, cobrava R$5.
É a mesma ideia. Então, olha lá. Professor Renato aqui, ó, galera. Formada Catarina. Então, ó, Renato aqui, ó. Renato tá aqui no palco. Meu irmão, foi ele que me trouxe pra capoeira. Eu olhava o Renato lá embaixo, jogando capoeira, treinando. Foi um dos caras que mais motivou a estar aqui. Eu acho que se eu tô aqui jogando, se eu melhorei, evoluir, pelo menos nos meus primeiros 6 anos de capoeira, foi esse bicho aí que me ajudou muito, porque ele era o cara que tava lá no prédio, era meu vizinho de porta praticamente, eu subia, batia na casa dele, bora Renato treinar, Renato enchia o saco, dizia, pô, esse bicho, talvez pra esse bicho aqui, velho, vai falar bem dia, precisa tocar isso aqui e tal. E, porra, valeu Renato, obrigado por você ter vindo, meu irmão. Você é o cara que tá no meu coração, é meu irmão, viu? Valeu, Renato. O nosso querido contramestre segundo. E faltou também, galera, o mestre Paulo Vini, que é o nosso mestre. O mestre Paulo Vini, pessoal, tô com uma pergunta aqui de falar, já que o microfone veio pra mim, né? O mestre Paulo Vini começou tudo isso. Né? A gente tem um grupo aqui de capoeira, né? Que é um grupo de amigos. Né? Mas tem vários grupos aqui em Pernambuco, que são ramificações do trabalho que o mestre Paulo Vitor fez. Não só aqui em Pernambuco, mas lá em Portugal, na França, em outros países aí que alunos do mestre Paulo Vitor saíram por aí. Outros grupos foram criados, mas deve a ele. A sementinha foi lá em Barra Jangada. O mestre Paulo Vitor começou o trabalho acreditando no potencial que ele viu lá. Né? Então, o mestre Simulo, o mestre Toninho, o mestre Gioca, que deu oportunidade depois, seguindo esse caminho aí, então isso aqui, esse trabalho, né, as crianças, os alunos de foco que estão aqui, fizeram um evento fantástico, foi ontem, desde várias alturas, a gente tem que olhar para trás e ver quem teve a vontade de começar, porque com certeza não foi pelo dinheiro, né, não foi pelo dinheiro, foi pela vontade de fazer algo para uma sociedade que estava ali carente de alguma coisa. E a capoeira foi esse instrumento que ele colocou para introduzir essa galera na sociedade também. Porque o esporte, ele salva vidas. Né? Quando você treina no esporte, você foca a sua cabeça naquilo ali, você quer melhorar, você quer evoluir. Isso que afasta tantas coisas. Afasta droga, bebida, má influência. Porque você faz um esporte de rendimento que, no caso, era uma agenda. Tem um treino muito forte, muito pegado, né? Hoje é assim, então não dá tempo de você, eu vou passar um horário, outro dia você vai fazer um treino muito pesado, você vai ver. Então, o esporte, ele transforma a vida. E a gente deve muito isso ao mestre Paulo Vitor, que começou esse trabalho lá atrás, ajudando a galera, sem pretensão nenhuma, mas tá aí, né? Vários grupos de capoeira, você vai em Barra Jangada inteiro. Quem joga capoeira em Barra Jangada, tirando uma parcela muito pequena, mas todos têm uma parcela do mestre Paulo Vitor. Se tiver um grupo ali ou outro assim, e olhe lá, acho difícil, mas eu acho que a maioria, 90% das pessoas que treinam capoeira em Barra Jangada, tem uma parcela do mestre Paulo Vitor. Tem um DNA ali, um pedacinho do mestre Paulo Vitor. Porque você vai olhar para trás lá, como o mestre Paulo Vitor falou, teve uma palestra do mestre Paulo Vitor, ele contou a história dele. Ele começou lá e tal, você vai olhando para trás, quem foi o teu mestre? Eu fulano, vai chegar lá no mestre Paulo Vitor. Né? Você for olhando para trás, vai chegando vários mestres que estão aqui também em Pernambuco. Mestre Quintas, mestre Quirilo, até chegar no mestre Quima. Então, obrigado a todos que vieram para cá, agradeço também demais a minha família que está aqui, meus pais, a tua filha, minha esposa, que me aguenta aí, né? Que está sempre me apoiando todos os dias, né? Meus filhos, que né? São uma bênção na minha vida. E é isso aí, mano. Fala mais não. Tá bom, valeu. Pessoal, já que a gente começou atrasado, também ficou uma hora falando, eu não vou ficar rodeando muito não, eu vou entregar já agora as cordas vermelhas, vou falar um pouco, falar rapidinho sobre eles e... Vou entregar, vou colocar a corda na cintura e depois eu vou chamar, eles vão chamar os familiares para dar um abraço.
ok? Depois fazer uma roda aqui, uma bola, um instrumento grande, e depois a gente faz uma em uma só com os mestres, tá certo? Pra gente fechar. Bom, eu fui embora pra Europa, acho que já foi em 1997. Quando eu fui embora, eu deixei aqui uns alunos para continuar o meu trabalho, né? Continuar esse trabalho que a gente faz desde dos anos 1990, 91, que a gente começou aqui pro lado de Barra de Jangada, ali na Academia Cascavel, né? Então, quando eu fui embora para Portugal, ficou aqui o contramestre segundo, que hoje vai ganhar a corda de mestre. Infelizmente, ele teve um acidente de moto, atropelou o cachorro para a moto. Mas, segundo foi o cara que começou a treinar comigo. Quantos anos tu tinha, segundo? 14 anos de idade, cheio de cabelo. Lá ele conheceu a esposa dele, a Suzy, que está aqui também, que foi uma aluna minha, que a gente treinava bastante. E é um amigo que eu tentei levar ele para Portugal, ele foi só lá e voltou. Mas todos eles, em Europa, foi, ficou lá também. Todo mundo foi, ficou lá, tentou a vida, não deu certo, voltaram. Nossa, porque não é muito fácil viver na Europa, além da sua terra. E foi uma galera que me deu um suporte, né? Porque eu fui lá para a Europa, estava fazendo um outro trabalho, não estava aqui, passei outro ano sem vir aqui, e o trabalho não morreu e está aí até hoje. Isso aí vai bastante anos, assim, né? Então, uma salva de palmas pro mestre. Djalmin Falcão. Eu lembro que Djalmin Falcão começou capoeira aqui com o mestre Babuíno, eu roubei ele do mestre Babuíno. Babuíno ficou um tempo sem falar comigo, mas hoje ele entende que ninguém é ninguém, né? A gente treina com quem tem afinidade, não que ele não tenha tido afinidade, acredito que aprendeu muito com o mestre Babuíno, que é o mestre de valor, né? E o Djalma foi para lá, para Portugal também, deu aula de capoeira lá em Portugal, trabalhou em várias coisas, sempre aí a gente na firmeza. Eu lembro. Uma história que eu lembro do mestre Engenhoca é que o pai dele, seu Djalma, que hoje não está aqui, Deus o tenha, chegava lá na academia, fazia assim, né, para treinar, e conversava comigo 3 horas para me conhecer, para ver como é que eu era, se era um ambiente bom para o filho dele. Mas está aqui, ó, acaba grande, formado, maior que eu, e hoje vai ser formado em corda vermelha. Passada de palmas de hoje. Davi Miranda, é o primeiro, é o Brett. Esse rapaz aqui já é da segunda geração, né? Segunda, posso dizer, segunda geração. É, quando começou a fazer capoeira, eu já não estava aqui, né? Aí treinou com o mestre Segundo, treinou com o mestre Leoca, treinou com o mestre Todo Duro. E aí teve uma época que a galera estava sem dar aula, fazer trabalho, a vida levou para outros cantos, né? Não conseguiu trabalhar com capoeira, e ele que, não, isso não pode morrer não, me ligar todo dia, mexe como fazer, começou a visitar todo mundo aqui em Pernambuco conhece o Davi, né? Foi lá, todo mundo, soube chegar, soube sair, ganhou respeito na capoeira pernambucana, e por isso ele deu depois de, ele vai ser o corda-vermelho precoce. É uma coisa meio precoce, mas é porque tem muito crescimento. É uma pessoa que é uma capoeira. Não precisa nem falar, né? Não é isso, os cordas vermelhas. Quem disser que não é corda vermelha pode ter que tirar a corda de tudo. Eu acho que até que tira, mas vai dar trabalho. Bom, mas é brincadeira, gente. Mas é assim: é um cara que está ganhando corda novo, né? Mas eu sei que essa responsabilidade ele vai. Vai estar com a gente aí, por amor, para a guerra, está tudo. Uma salva de palmas aqui. Minha mãe. Minha hora de fazer a tarefa aí. Thank you.
aqui é mais velho que eu, hein? Engraçado que ele fica me chamando de senhor, senhor, né? Senhor, eu tava. Já querendo me já. Thank you.
coração. Ouvindo o som do meu berimbau e a sua voz cantar. E mesmo de muitas rodas, e vejo você jogar. Agradeço a Deus por ter te conhecido. E nessa vida passa gerais, tanto momento de viver. Por onde eu andar, o seu nome eu vou falar. E com que tu me ensinar, muitas barreiras passar. Quando o tempo passar, as coisas vão acontecer. Yeah.
Foi lá ele, lá ele, lá ele, lá aê, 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 aô. Aê, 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 aô. Deixa o som do meu bebê pra tocar. Olha o meu Deus tocar. Vou passar este, eu vou cantar. Bye.
mestre da vida. A gente queria fazer uma homenagem aqui pra ele, porque a gente sabe que ele é muito importante pra gente. Tanto dentro da capoeira, tanto fora da capoeira. Então a gente queria cantar uma música aqui pra ele, que todos os alunos aqui fez, exclusivo pra ele, em forma de agradecimento. Quero dar os parabéns a todos os mestres, porque eu vou fazer mestre. Mas especial aí, nosso mestre da vida. Obrigado.
Ah!
Come on.
Palmas.